não é do doutor Gustavo, não é da defensoria, o direito é de vocês. Não podemos ouvir, tomar qualquer conhecimento de alguma proposta da Frigobar sem repassar para vocês. Por isso que convocamos aqui, se tiver alguma decisão, não sei se a maioria está aqui, a gente pode conversar, certo? Pode tornar uma coisa mais concreta, como a gente vem fazendo em atas, e aí a gente pode progredir nas tratativas desse impasse que tem acontecendo. Na proposta que se criar, tem uma separação do fato, você manter R$30 no bloco das isso Mas você sabe quando é que a gente paga no matador para a gente ter o nosso fato? Você sabe quando é que a gente paga o imposto? Você sabe quando é que a gente paga a conta para a gente ter nossa mercadoria? Você sabe o custo de vida hoje, como é que está difícil? Você já deve entender, melhor do que eu. Então a gente está lutando por um direito da gente. Eu sou mãe de família, eu tenho um crescido, estou grávida e tenho 2. Aí vocês querem o quê? Vocês querem tomar o que é da gente. Vocês querem tomar o que é da gente. Não existe isso. Só que você sabe que tem Não existe. Pode ter alguns gastos que a senhora teria. Qual vai ser o objetivo? Desses gastos que a senhora mencionou, quanto que a senhora gasta com o fato? Comprando um fato hoje. A gente compra um fato, vamos supor, a gente compra um matador. A gente compra um fato de 30, 40 reais. O fato já limpo. O fato já todo organizado. Isso daí a senhora fala vermelho e branco, tudo vermelho e branco. tudo limpo. 30 reais. Menos o fígado. Só as brancas. Menos o fígado. Só as que eu passei, só as brancas. Sem o fígado. Certo. Sem o fígado. Fígado de coração. Certo. Aí você acha que a gente tem condição de pagar esse preço? Minha E fazer parte integra essa situação aí da Frigobar, do município de vocês, certo? Mais uma vez, a Frigobar comunicou toda essa discussão em relação ao frigorífico do Frigobar, né? Lamentavelmente, eu não tive acesso ao edital, ao contrato, não sei se é uma concessão. Concessão. Aí tem algumas nuances. Eu fui regulador e, em função disso, alguns questionamentos extremamente importantes que a gente tem que ter para validar a licitação. Então, é preciso que as regras estejam bem claras, desde o termo de referência, ao edital e à licitação. Então, eu preciso dar uma manifestar que precisaria disso. Com relação ao obstáculo em si, nós acompanharemos a decisão, primeiramente a decisão da Justiça, obviamente, né? Estamos ao lado da Prefeitura, nós prestamos toda a assistência, né? E estamos aqui para enveredar todos os esforços possíveis, essa é a recomendação.